Manos, antes de começar o vídeo, já vem aqui, deixa o gostei pra fortalecer. E como são vários conteúdos todos os dias, não se esqueça de vir aqui, ó, e ativar o sininho pra ficar por dentro de tudo, hein? Valeu! Hoje à noite é da Microsoft, amigão. Claro que tem notícia da Sony também nesse vídeo. É muito boa, por sinal, mas o que a gente mais vai falar aqui é da dona Microsoft. Você que tem Xbox, você que é assinante do Xbox Game Pass, irmão, é dia de comemorar porque Mafia Definitive Edition já tá disponível no catálogo. Gente, é isso, não tem o que dizer, jogaço. Vale a pena jogar? Vale a pena jogar. Você recomenda, Zé? Recomendo pra hoje, tá? Para o que você tá fazendo, liga o Xbox ou PC ou Cloud aí e joga o Mafia Definitive Edition se você nunca tiver jogado, porque é muito bom pra mim. É um dos melhores jogos nesse estilo, assim, mundo aberto, estilo GTA. A ambientação é bacana, personagem é bom. Se você gostar, deixa eu só arrumar a tela aqui, que nem eu tinha visto, tava zoado. Se você gostar, recomendo jogar o 2, que é melhor ainda. O 3 eu não recomendo tanto, não, sei lá. Da trilogia, o que eu menos gostei, mas o Mafia 1, definitivo, mano, sensacional. É isso, já tá disponível no Xbox Game Pass, tá? Primeira notícia é essa, comenta aí se vocês gostaram e se vocês vão jogar. Falando de Microsoft, eu falei que hoje à noite é da Microsoft, né? Ó, Indiana Jones and the Great Circle é confirmado como uma das grandes atrações da Gamescom Opening Night Live. Teremos finalmente aí mais um vislumbre, mais um gostinho desse jogo do Indiana Jones da Bethesda, feito pela Machine Games. Agora é esperar aí o dia do evento, né? Então já anota aí na agenda que não demora muito não. Dia 20 de agosto tá aí, galera. Tô gravando esse vídeo aqui no dia 13 e dia 20 de agosto falta aí bem pouquinho, né? Daqui uma semana mais exatamente. E esse daqui é um dos jogos a serem lançados ainda esse ano pro Xbox, caindo, obviamente, Day One no Game Pass, e provavelmente nesse evento de agora a gente deve saber a data exata, né, que não tem até agora o dia exato. As notícias do Xbox não param por aí não, amigão. Doom The Dark Ages, grande jogo que chega ano que vem, acaba de ganhar supostos novos detalhes que empolgam bastante. O jogo teria sido apresentado na QuakeCon a portas fechadas só para algumas pessoas específicas, mas as informações caíram na internet e, como dá para ver, não é pouca coisa, cara. Realmente, nossa, é muita coisa, né? Por sinal, é muita coisa. Eu não vou ler tudo aqui porque, gente, sério, a gente vai ficar até amanhã, o vídeo vai ficar chato, vai ficar maçante, mas é isso, ó, saúde e armadura estão mais próximas do meio da tela, um pouco aí das informações da HUD, né? Duas novas armas de Slayer foram reveladas, que é uma espingarda, e um super rifle de plasma de 2 canos, que atinge inimigos próximos ao alvo. A serra-escudo agora se encrava em inimigos pesados, projéteis verdes podem ser refletidos de volta aos inimigos com uma parada. Dragões e Atlan não são mecânicas de jogo única. Uma cena mostra Doom Slayer embarcando perfeitamente em um mega dragão em primeira pessoa. Galera, sério, ó, é muita coisa, é muita informação. E quem quiser ler certinho tudo que tá sendo descrito aqui, só pausar o vídeo e ler tudo. Lembrando que o jogo tem previsão de lançamento para o ano que vem, ainda sem uma data exata. Próximo Battlefield pode ter um mundo aberto, o que é bem interessante, né? Isso segundo uma vaga de emprego. Um novo jogo da franquia BF está em total desenvolvimento nesse exato momento, mas ainda não foi revelado oficialmente pela EA. Então os detalhes são obviamente desconhecidos. Mas o que foi vazado através aí de uma vaga de emprego dentro da EA Motives são essas daqui. Você precisa ter pelo menos 6 anos de experiência na indústria, tem que conhecer sobre composição, luzes, cores, texturas, tem que ter um monte aqui de proficiência, só que o que chama atenção, obviamente, é isso, tem que ter experiência com jogos de mundo aberto, cara. Interessante, né? Agora, só não se sabe se a campanha será totalmente mundo aberto ou se vai ter missões onde tem um campo mais aberto, um campo mais com liberdade de você fazer o que quiser, tomar várias decisões de caminhos e tal, assim como foi no Modern Warfare 3, onde tem missões
de mundo aberto dentro da campanha, mas a campanha em si não é de mundo aberto, enfim. Mas por enquanto as notícias são essas. Te agrada? Comenta aí pra eu saber, cara. Eu torço bastante pra esse BF ser um jogo bom, que venha pra competir novamente com o COD, né? Essa concorrência COD-BF sempre foi muito boa pra nós e pro mercado. Então vamos ver, cara. Tô torcendo pra esse jogo ser legal. Pra finalizar o vídeo, gente, tá com essa notícia aqui, ó, porque primeiro jogo da PS Plus Essencial, agora do mês de setembro, acaba de ser confirmado oficialmente. Na verdade, não acaba, porque a gente já sabia disso, né, mas é só mais um lembrete de que Harry Potter, Campeões do Quadribol, estará em um dos jogos de graça aí, né, de graça, entre aspas, porque você já tá assinando o serviço, mas um dos jogos mensais da PS Plus de setembro. Tá, é um jogo interessante, um jogo que tem muita gente que vai querer jogar. Caindo Day One, com certeza vai atrair boas pessoas, né? Bastante gente pra estar jogando, um jogo que é bem focado no multiplayer. E é isso, tá? Lembrando que ele lança já no dia 3 agora de setembro. Então ele cai Day One no serviço da Plus, mano. Sensacional. Fica aí de informação pra vocês, pra quem não sabia. E é isso, gente. Vou ficando por aqui. Obrigado a todo mundo que assistiu. Daqui a pouco tem mais vídeo. Valeu!